Olá, bom dia para você. Seja bem-vindo a mais um Caminhos do Oeste. No programa de hoje, você confere. Agricultores em São Miguel do Iguaçu estão investindo na produção de galinha caipira. Já em Foz, os produtores de grãos optaram por trocar os cereais por hortaliças. E você vai saber por que existe a tendência de aumento no preço do leite. E no quadro Sabores do Oeste, um pastel de mandioca. Fique por aqui que já estamos começando mais um Caminhos do Oeste. Em São Miguel do Iguaçu, os agricultores estão apostando na criação e comercialização de galinha caipira. O método é diferente dos frangos convencionais e o resultado financeiro está agradando e cada vez ganha mais mercado. É nesse sítio em São Miguel do Iguaçu que Dona Lúcia começou há 8 anos a criar frango caipira. Ela recebe cerca de 150 pintainhos com 30 dias. E a partir daí, os animais precisam se criar praticamente por conta própria. Isso porque para ser chamado de caipira, não pode ser confinado. Os frangos caipira ficam soltos, caminham o dia inteiro, se alimentam de forma natural, de folhas e tudo que tiver no chão. Isso explica porque a carne é mais firme e com menos gordura. O crescimento também não tem intervenção, nada é adicionado para acelerar a engorda das aves. Quantos dias elas ficam aqui até o dia certo para o abate ou para a venda? Ah, é de 7 a 8 meses e meio, por aí a gente já começa a abater. Quando os frangos estão em bom tamanho e peso, ela vende cerca de 15 por semana. Mas antes de entregar, é preciso manter preso por 15 dias para fazer o processo de limpeza. É que elas estando soltas, elas estão livres para comer qualquer coisa, né? Assim, e daí a gente prende elas para ficar limpa, né? Que daí a hora que vai matar, elas estão limpinhas, né? A pele delas, tudo, né? É até mais fácil para limpar, né? Nos fundos do sítio de Dona Lúcia, ela mantém pés de banana. As folhas da árvore servem para desverminar as aves. A procura por essas galinhas é grande, o pessoal gosta? É grande. Eu aqui quase não dou conta de criar elas, né? Até estou pensando em aumentar mais o galinheiro, porque às vezes eu me pego 100, né? Quase direto eu me pego 100. Outro lugar que se dedica à produção caipira é no sítio de Dona Marlene. Nesse espaço, a agricultora cria algumas galinhas para a produção de ovos. A quantidade produzida já não é suficiente para o número de pedidos. Por dia, ela recolhe um pouco mais de 1 dúzia de ovos caipira. Também está nos planos terminar de construir o galinheiro e aumentar o número de aves para levantar a produção. Por que as pessoas procuram tanto que é caipira? É pela qualidade? É pela qualidade, né? E o ovo branco, ele tem, assim, quando você abrir ele, quando vai fritar, ele derrete, né? Ele se desmancha. E o caipira, ele fica firminho na hora do fritar. Embora a produção caipira ainda seja menor que a da ave industrial, atende o público que prefere produtos mais naturais, minimamente industrializados, que resulta em um processo que não prejudica o meio ambiente e nem a saúde humana. Em Foz do Iguaçu, um grupo de agricultores resolveu trocar o plantio tradicional de cereais e está apostando nas hortaliças. Apesar do cuidado ser redobrado, o retorno financeiro também é maior. Quem vive do plantio busca sempre melhorar a renda. Para isso, estão atrás de novas alternativas. Muitos trocam até mesmo a cultura na lavoura para aumentar o lucro. A plantação tímida logo será expandida. Os antigos produtores de feijão, milho e mandioca encontraram nas hortaliças uma nova forma de aumentar a produtividade e a renda da família. Com o antigo plantio, seu Sebastião e Dona Zilma lucravam pouco mais de R$ 1.000 por mês. Agora, com as hortaliças, a renda quadriplicou. O valor pode chegar a R$ 7.000. A hortaliça, ela é 40 dias, 50 dias, ela já dá colheita. E a mandioca, não compensa que ela leva 1 ano para produzir. E na hora de vender, o preço cai. As mãos calejadas do agricultor agora colhem os frutos de um plantio saudável.
Seu Sebastião já chegou a vender 14 mil pés de alface em um único mês. E a próxima colheita já tem data. Em 35 dias, 1.700 pés de alface serão levados para comercialização. E é mais lucro para a família de vocês? Vocês vivem melhor plantando hortaliça? Mas com certeza, né? Porque isso aí a cada 40 dias, 50 dias, já tem o retorno da hortaliça. Buscando economia e, é claro, um lucro maior, o casal de agricultores tomou uma iniciativa. Agora, além de cultivar as hortaliças, são os responsáveis também pelo cultivo das mudas. Que se nós ficar comprando as bandejas, vai ficar mais caro para nós. Uma bandeja dessa aqui, ela tem quantas mudas? 200 mudas. E nessas 200 mudas, nós pagamos 12 real. Então, no caso, nós compramos a semente, faz as mudinhas, para nós se torna mais barato. Embora pequeno, o viveiro comporta tranquilamente 16 mil mudas. Se eu fazer a mudinha, eu vou pagar R$ 2,00 a bandeja. Economia grande. Com certeza. De o quê? De 10 reais, né? Dá para investir em outra coisa. Dá para investir nas outras mudas. Dá para investir também na semente, no adubo. A senhora pode dizer que nas hortaliças a senhora encontrou prosperidade para sua família, crescimento? Consegui. Graças a Deus, estou muito contente e muito feliz. Mas a prosperidade não é perceptível apenas na lavoura. Dentro da casa da família, muita coisa já mudou. A televisão é compartilhada por todos e o computador trouxe a tecnologia para o campo. Mas não para por aí. Este copo de água gelada, comum para a maioria das pessoas, ficava apenas na imaginação da dona Zilma. É que a geladeira, item considerado essencial na maioria dos lares, só veio parar aqui, na casa da família Moreira, há um pouco mais de 5 meses e já vem fazendo bastante diferença. Muita, muita diferença. Meu Deus do céu, não tem nem explicação, porque antes eu não tinha. Hoje estou aqui com a minha geladeirinha, tem carne gelando, tem água gelada, tem leite gelado, tem até que... O que imaginar? E esse brilho no olhar é alegria? Alegria, com certeza. Tudo nosso. Tudo isso é o que as hortaliças estão propiciando para a senhora? Isso. É o que nós já temos tirando da nossa própria terrinha ali e colocando para dentro de casa, para os filhos também, que a gente ajuda um pouco, né? Então tudo vai dali. E no próximo bloco, o nosso assunto é leite. Vamos conferir por que a tendência é de alta no valor desse produto. E também uma entrevista com o zootecnista da Emater, seu Bortoluzzi, sobre a polêmica do leite contaminado. Nós já voltamos.